Qual é? Pra quem não tá ligado, meu nome é Dejan Menino, tá ligado? Sempre gostei de estudar, pivete. Mas tinha hora que a professora me lenhava, tá ligado? Separa aí as sílabas do seu nome! Dejan. Essa semana eu tava todo animado pra saber onde é que eu ia fazer o Enem, tá ligado? Aí quando eu ia lá, Cajazeiras. Agora morre, diabo! Qual foi aí, homem? Por que não me lançou logo em Nárnia? Pra quem não sabe, Nárnia é aquele filme dos quatro pivetes fumando maconha e ficam na ombra feia da porra vendo gnomo, leão falante, centauros, etc, tá ligado? A diferença é que Nárnia tem um portal, tá ligado? Cajazeiras tem não. Já cria, né, sério? Esse portal aí, que é de buzu, tá barril. Se eu soubesse, eu tinha pego o buzu um mês antes, tá ligado? Aí depois pergunta por que, que o pobre do Aú chegou atrasado. Miséria, vocês me mandam pra outra civilização onde as coisas são diferentes. A cultura é diferente. O mapa. Se você der um passo a mais, você cai em águas claras. É capaz do ser humano entrar lá e não conseguir mais voltar, tá ligado? Perdido. Entre as 25 cajazeiras.